tudo limpinho e organizado e vi a data de validade de tudo. Não, dessa vez não tem nada para vencer, então não tirei nada. Da última vez que eu mostrei a minha despensa, alguém comentou que a gente compra muito dessas coisas aqui. E realmente a gente compra, porque nós compramos num atacadão que tem de doce. A gente não compra no mercado, a gente compra num atacadão de doce que tem lá no Brás. Eu não sei o nome, porque quem compra é o André. E ele compra em quantidade, porque ele não vai lá sempre. Então, assim, essas bolachas aqui, ó, vencem em novembro. Cadê a data de validade? Ó, essas daqui vencem em 2019. Essas daqui, eu olhei e vencem em novembro. Essas daqui, ó. Então, assim, ele compra assim em quantidade. A gente não demora muito para comer isso aqui. A Belinha só come bolacha de final de semana. Ele come quando ele quer, né? Eu raramente como bolacha, que não é uma coisa assim que eu pare para comer. Mas ele compra assim porque compensa, né? É muito mais barato. Aqui, então, vocês podem ver que tá tudo organizado também, mas não tem nada em quantidade, assim. Eu até presto, eu vou no mercado amanhã na quarta-feira, porque, ó, creme de leite só tem três. Se eu fizer um bolo e fizer um creme de milho, já acabou. Leite condensado tem três. A gente compra almoça pra comer, quando a gente quer comer com gelatina. A gente não, o André, né? E esse daqui que eu gosto de fazer receita com Itambé. Esses são os que eu gosto. Que tem bastante temperinho natural, que ele comprou também lá no Brás, numa loja. E aqui as outras coisas, ó. Coco eu comprei uma vez na promoção. O miojo também tava na promoção. E aqui tem um macarrão. Aqui tem tapioca. Óleo também tava na promoção. Açúcar a gente compra bastante por causa do bolo, essas coisas, pão e essas gordices que é o que ele compra lá na loja de doce. E aqui meus potinhos amados. Pra quem é novo aqui no canal, eu comprei lá no Extra. Ele não tem no site, tá? Não achei. Pelo menos se alguém achar, me contem. E aqui fica meus eletros. Agora eu vou limpar a coifa e limpar o chão. Lá em cima já limpei todo o chão, já tá tudo organizado. Lá em cima tá tudo certinho. Agora eu vou limpar a coifa e o chão. Coifa limpinha. Ó, dá pra ver. Aí tem um trem aqui. Que é isso? Um bichinho. Ó, dá pra ver que não tem nenhuma respinha, nenhuma gotinha de óleo. Daqui a pouco começa. Ó, outro bichinho. Acho que é porque a banana tá muito madura, ó. Tem que congelar. Ali tá a gradinha, que tava facinho, porque praticamente não tava suja. Então tava bem limpinha. Eu limpei o chão. Tá limpinho. Tenho muito, muito, muito tentada a ter um lixinho aqui na pia. Tava até pensando em colocar, não sei, gente. Pensei em colocar ali, mas fica muito perto do escorredor. Porque assim, na minha outra casa o lixo ficava mais perto da pia, né? E aqui eu tenho que vir daqui até aqui. E aí o que acontece com o chão? Ontem mesmo eu limpei o chão. Em seguida eu fui cortar melão. Eu trago o lixinho até aqui. Eu pego o lixo lá. Aí trago o lixo até aqui. E mesmo assim, colocando o melão, eu cortei ele aqui, colocando aqui, respingou todo o chão. Aí o que acontece? Eu piso em cima, vem a Belinha, piso em cima, vem o André, piso em cima. E aí fica aquela meleca grudenta, preta, sabe? Mas não é higiênico, né? Ai, não sei. Que eu, não sei se eu começo a pegar uma sacolinha e colocar em cima da pia. Já vi gente fazendo assim. Porque igual aquele dia que eu acabei de lavar o chão, fui com o negócio da Dolce Gusto pra lá, respinguei o chão inteiro. Enfim, ainda são 15 para o meio-dia, ainda tenho 15 minutos, então eu vou aproveitar esses 15 minutos para limpar essa gaveta aqui
bagunçada, ela não está. Mas eu não sei o que acontece, que a gaveta de talher suja muito. Então eu tô sempre limpando. Sempre eu pego, limpo com álcool. Quando eu vejo que tá muito suja, eu tiro esse negocinho aqui, né? Esse negocinho de plástico. Mas como eu tô sempre limpando, então só um paninho com álcool já é suficiente. Eu tiro tudo os talheres. Acabou a bateria. Tá. Tiro tudo os talheres. Coloco numa forma, né, de vidro, forma de bolo. E aí limpo bem ou lavo o que for preciso naquele dia. Passo bastante álcool e coloco de volta. Vou aproveitar que os talheres eu tirei da máquina e coloquei tudo ali, então a maioria tá ali. E aí é só esquentar o almoço. E aí à tarde eu tenho um exame pra fazer, né, exame de mulher. Vocês já fizeram esse ano? Vamos fazer, meu povo. Todo ano tem que fazer, né? Mulher é assim. E aí à tarde eu vou passar a tarde lá, porque eu vou fazer todos os exames, né? Exame de ultrassom e tudo. E aí eu vou passar a tarde lá. Então já, a casa já tá bem organizada. E ainda sobrou tempo hoje. Prontinho, limpinho. Não sei o que junta tanto pozinho nessa gaveta. A parte da cozinha aqui de casa que suja mais. Tá sempre limpando. E aí essa daqui, ó, eu nem limpei. Porque eu acho que é porque tem esses negócios transparentes. O transparente não mostra. Mas já estou na minha hora. A comida já tá pronta, é só esquentar. Mas eu tenho que comer, a gente tem que comer meio dia. Então aqui tá mais ou menos, né? Esses organizadores baixinhos eu comprei na Daiso. E amo eles, amo. Porque eles são, assim, deixam... São baixinhos. E eles, como são transparentes, ficam praticamente, ó, não dá pra ver. E ele organiza bem, assim, ele dá uma travada na bagunça dessa gaveta aqui. Ó, essa gaveta aqui, tem muito tempo que eu não arrumo, tá? Nem sei quando foi. E continua a mesma coisa. Então é isso. Vamos lá. Cheguei. Até que foi mais rápido. Eu achei que agora são 4h25. 4h15, tô doida. Eu quero ver se eu tomo um cafezinho e ainda faço exercício. Será que dá tempo? Quando dá 5? Acho que não, né? Eu também fazer menos que meia hora não compensa. Mas eu tô morrendo de fome, morrendo. Esse negócio de fazer regime é triste, né, gente? Mas eu liguei pra falar outra coisa. Costumo não. É o certo fazer os exames, né, de mulheres uma vez por ano. E aí, pra não esquecer, eu coloco na minha agenda. Tem um vídeo aqui no canal que fala como é que eu me organizo da minha agenda e tal. Eu uso a agenda do Google. E aí ela avisa no celular. Então, ano passado eu fiz em maio. Então, eu pedi pra... Eu coloquei na agenda. Eu volto, né? Faço os exames. Volto na médica. Aí, já coloquei o ano passado. Eu fiz em maio. E aí, eu coloquei em abril. Pra eu marcar médico. Então, nós estamos agora no final. 20 e poucos de abril, né? De maio. Porque eu coloquei em abril, aí eu marquei médica, aí a médica tem que pedir o exame, aí a gente tem que agendar o exame e tal. Então eu sempre coloco na agenda pra agenda me lembrar. Por exemplo, a Belinha, ela vai no médico de 6 em 6 meses, né? O médico falou que era uma vez por ano, mas ele falou que podia ir de 6 em 6 meses, sei lá. Não sei se ele quer ganhar consulta, não sei, vamos ver. Mas enfim, então o que eu faço? Eu já coloquei em junho pra eu marcar em julho, porque ela está em férias. Então, quando eu voltar da consulta de julho, eu já coloco na minha agenda pra eu marcar em novembro, pra ela ir dezembro ou janeiro, entendeu? Uma outra coisa que eu sempre coloco na agenda também, por exemplo, agora que ela entra na escola, ela toma um remédio que é um comprimido de piolho. Porque vocês sabem, piolho tem em todo lugar. E aí, não, acho que não funciona muito, mas não custa, porque é baratinho, então não custa. Então, o que eu faço também? Coloco na agenda, porque aí eu sei que se eu for pela minha cabeça... Por exemplo, eu tinha que tomar vacina. Eu fui um dia com a Belinha dar vacina nela, e ela não tinha vacina nenhuma pra tomar. Eu falei assim, adulto, não tem que tomar vacina? Ela falou, tem, você não tem? Eu falei assim, olha, eu acho que quando eu fui engravidar da Belinha, eu lembro que eu tomei um monte de vacina. Mas eu não tinha carteirinha. E aí ela falou, ah, você quer tomar? Eu falei, quero. E aí eu tomei de tétano, eu tinha que voltar depois de 3 meses. Eu fui confiar na minha memória e não voltei. E aí agora, quando eu fui tomar de gripe, eu vi que eu não tinha tomado de tétano. Já tinha um mês já que era pra eu ter tomado.
Então, por isso, eu não confio na minha memória. Tudo eu ponho na agenda e aí fica muito melhor, né? Então, é isso, meu povo. Marquem o exame de vocês, porque a gente tem que cuidar da gente também, né? É importante a gente fazer esses exames preventivos e não esquecer, né? Principalmente, porque é uma coisa que a gente acaba esquecendo. Deixa eu tomar meu café e vamos ver se dá tempo. Eu vou passar um café rapidinho, só pra matar a fome, e ver se dá tempo de fazer um exercício. Começar a fazer o almoço, e aí o que que eu tinha pensado em fazer hoje? Eu ia fazer filé de frango, né? Como é que eu faço? Eu tempero ele com pouco sal, ou sem sal, na verdade, dependendo do que eu for usar. Eu vou usar esse molho aqui, ó, que ele tem, deixa eu ver aqui o que ele tem. Não vai focar. Cenoura, cebola, sal, alho, pimentão, orégano, óleo, vinagre. Ah, esses ácidos aqui. E aí eu comprei no açougue. E eu. Nossa, é uma delícia. Eu ia temperar, né? Com ele. Aí eu ponho shoyu, enrolo um pedaço de queijo e coloco manteiga por fora e coloco na fritadeira. Só que meu marido me sacaneou e o queijo está congelado. Então eu vou fazer filé de frango mesmo. É só tô falando pra vocês pra ter mais uma ideia. Aí na semana que vem, eu vou tirar frango amanhã ou depois pra fazer frango de novo. Aí na semana que vem eu faço desse jeito. E aí, quando eu vou fazer frango, alguma coisa que tem muita gordura, eu gosto de usar essas forminhas aqui, ó. São marmitinhas, tá vendo, ó? E aí eu coloco na fritadeira porque é horrível de lavar, né? Que gruda muito. É, já tinha até pego a fritadeira. Mas, enfim, não vai dar pra fazer porque não tem o queijo, aí não fica tão gostoso. Vou fazer filé de frango normal mesmo. Aí eu frito ele na panela, faço com esse temperinho mesmo. Vou fritar ele na panela e pronto. E aí, eu já até ia começar a fazer agora, porque aí enquanto fritava na fritadeira, eu colocava a roupa no varal. E eu amo essa facilidade. Mas então eu vou só temperar, colocar a roupa no varal e depois eu venho fritar. Aqui tem um bolo que estava congelado. E aí eu vou mandar na lancheira hoje. Eu cortei um pedaço pra colocar na lancheira e ainda sobrou um pedaço. Que estava congelado junto. Foi um dos primeiros que eu congelei, eu não congelei em pedaço. Congelei num pedaço grande. Então por isso que eu tive que partir. Os outros eu já congelei certinho no tamanho de na lancheira. Então é isso, mais uma ideia aí pra vocês de almoço. Na semana que vem, quando eu estiver fazendo, aí eu mostro pra vocês. Eu vou pôr roupa no varal, fazer o almoço e ir no mercado. Sempre me perguntam da panela, né? O que eu tô achando. E assim, por enquanto, eu tô amando. A única coisa que assim, eu acho que ela está, ó. Os produtos da Polishop estão decaindo, porque eu acho que ela tá soltando o cabo aqui. Mas eu fiz a garantia estendida, então se eu achar que tá soltando o cabo, eu vou trocar. Só dessa que eu uso todo dia. E ó, eu faço sem óleo, não gruda, é fácil de. Deixa eu fechar a janela, gente, peraí. Não adianta, mas melhora o barulho, porque tem gente que tá reclamando. Infelizmente, eu não tenho o que fazer. E aí, nem sei mais o que eu tava falando. Então, assim, se ela continuar soltando o cabo, eu vou trocar, mas ó, eu faço sem óleo, é fácil de lavar. A única coisa que eu não acertei foi fazer o ovo mexido. Aí eu até comentei no dia que eu fui comprar o mope, aí a moça falou assim, faz com manteiga. Então eu acho que todo mundo não acerta o ovo mexido. O ovo frito realmente ele não gruda. Agora o mexido ele gruda nas. Não que gruda o ovo,
Fica difícil de lavar, não sei explicar. No dia que eu for fazer, eu mostro pra vocês. É que eu dei uma enjoada de ovo mexido. Mas por enquanto estou gostando. Eu vou usar bastante pra poder fazer uma resenha dela. Se você gostou deste vídeo, dá joinha e se inscreva no canal.